喂，尊敬各位来宾、各位朋友、新闻界朋友、女士们、先生们，大家下午好，欢迎大家莅临由澳门特别行政区政府文化局资助、澳门观乐儿基金会、澳门钢琴协会、香港钢琴音乐协会同埋澳门心理研究协会联合举办嘅致简梅士用乐与绘与诗人跨越四百年的心灵对话音乐绘本同专辑发布会嘅活动现场。非常榮幸在這個週末的午後和大家一起見證致簡梅士音樂繪本的專輯的出版和發行的美好時刻。我是今天的司儀 Inasia， 這位是 Dania， 這位是 Dania， 她是今天的中葡翻譯來的。Ilustres convidados e amigos da comunicação social, senhoras e senhores, muito boa tarde, sejam bem-vindos ao lançamento do primeiro livro ilustrado com música em Macau, para Camões, da Scarlett Ma. Chamo-me Inácia e sou a apresentadora de hoje, e ela é a Dania, a intérprete chinês-português de hoje. Em primeiro lugar, queria agradecer à patrocinadora do lançamento, o Instituto Cultural de Macau e as organizações que contribuíram para o lançamento, incluindo a Fundação Rui Cunha, a Associação de Piano de Macau, a Associação de Piano e Música de Hong Kong e a Sociedade de Pesquisa de Psicologia de Macau. 咁依家要隆重介紹今次发布会的嘉宾和领导的。Agora temos o prazer de apresentar os seguintes convidados presentes neste lançamento. 分别是中央驻澳门特别行政区政府宣传文化部的代表黄伟文先生。文化司代表赵永庄小姐。官乐儿先生做了灰官人，澳门理工学院图书馆陈慧雄馆长，澳门培正中学郭敬文副校长，澳门国际儿童电影节组委会王杰主席，澳门心理研究学会吴华会长，澳门心理研究学会陈锦权理事长，澳门中国银行普惠金融部叶锦添总经理，世界华人企业家联合会曾晴本主席，世界华人企业家联合会袁慧兰爵士，澳门豪善文化创意发展有限公司石晓红董事长。再次掌声欢迎各位嘉宾。致简梅士音乐绘本是澳门首次将音乐、绘画、诗歌、历史、人文和翻译融合在一起的一本书。只要我们用手机扫描书里面的二维码，就可以听到音乐的。为了更好的音效，我们亦都将音乐制成了专辑。接下来我们就一起观看这本书的宣传片和专辑里面的主打歌《爱情是看不见的火焰》音乐 MV 的。Para Camões é livro que combina os elementos da música, pintura, poesia, história, cultura e a tradução pela primeira vez em Macau. Basta ler o código do livro com os nossos telemóveis e assim podemos ouvir a música. Para a maior qualidade da música, a música também foi gravada no CD. E agora vamos ver dois vídeos, um sobre o livro e outro é o videoclipe da canção Amor é o Fogo que Arde Sem Se Ver. Hello，我是马莹莹Scarlett，很开心我的音乐绘本还有我的原创专辑是要跟大家见面喽。之所以创作了这个作品的原因，也是受到了我大学时期钢琴老师蔡从立先生的鼓励。他鼓励我创造一个有澳门特色的中葡文化结合的作品。很幸运的，在2014年我有机会去到葡萄牙演出。当时还去参观了贾梅士的墓。回到澳门之后，我也阅读了很多关于贾梅士的诗歌，
发现贾维士不仅有传奇的一生，他还在400年前就在后门居住过。更传奇的是，他跟一位中国姑娘蒂娜美还有过一段爱情传说的佳话。所以我便坚定要做一个以贾维士为主题的作品。贾维士跟澳门有很多的渊源， A body on hike, a body which contempla， 在关闸我们每次路过见到的黄色拱门上就写着贾维士的诗句。相传贾维士也经常会走到白鸽巢公园的石洞里创作，他留下了很多关于爱情的诗句。据说《我温柔的灵魂》这首诗就是写给蒂娜妹的。然后还有《爱情是看不见的火焰》，这些都是在葡国的学校里必学的诗歌。专辑中呢有四首歌是直接演唱了贾维士的诗歌，用中文演唱的方式，也是希望可以把这些经典的诗歌介绍给更多的中文读者。翻译家和诗人姚峰先生跟我说，翻译贾维士的诗歌是存在很高的难度的，因为贾维士的诗歌是用葡文写的，就像中国的文言文一样，所以我们看到现在优美的中文文字的时候，也看得到是来自翻译的艺术。也希望这个作品可以助力于国际人文的交流，也希望有更多的演出机会。很开心也很感恩这个作品能把我多年学习的音乐还有我热爱的绘画跟文学结合起来。在此我也要特别感谢闫飞博士，他为我这本书的细心翻译，才得以双语出版。十分感谢澳门文化局对我这次活动的资助，还有要感谢澳门观乐仪基金会、澳门钢琴协会，还有香港钢琴音乐协会对我的大力资助。希望漫步在澳门的白鸽巢公园、东方基金会、民政总署或是嘉摩公园，见到贾维士的铜像时，也能够想起一些是贾维士的旋律吧。却如何呢？
非常优美的一首音乐，接着我们就会进行致辞环节，我们首先非常有幸有请到关乐儿先生上台为我们致辞。Convidamos agora o Dr. Rui Cunha para fazer o uso de palavras. Good afternoon, everyone. I'm going to use English. I'm Portuguese. I should speak in Portuguese, but probably most of the people have difficult to understand what is my feeling at this moment as a founder of this foundation, how much we are proud to give to Scarlett a chance to show such a special and meaningful event for all Portuguese, because Camões is a symbol, is someone that defined the Portuguese and have a connection to Macau that Scarlett knew how to catch, how to develop, and with the ability of singing as a poet, as a composer, as a producer of videos, she put all together and could show us this example just now, but beside that, also on that book. The foundation is very grateful for being chosen to launch the book that is sponsored by the Instituto Cultural and have a very special meaning, because Macau is the best example of the mix of cultures, how the West and the East could mix, could build a society in peace, in harmony, and looking for the goodwill and the well-being of all people that choose Macau as its place. Is this also motivated me to create this foundation and to be at service of this society where I'm living for 40 years and I'm serving, and I want that the foundation continue to serve Macau, and especially on cultural events that we are making very often and many times with the support of the Cultural Institute, with the support of many institutions to whom we have to get avail the chance to say thank you for your support, because that is for us a stimulus to continue. To Scarlett, is her, today is her party, and I should not take more time because all of us should be anxious to see all the qualities of such an artist. Thank you for your presence again, and hope to see you often, because this is a place open to Macau and to all good initiatives of Macau. Thank you. 多謝關樂兒先生，請就座。 Muito obrigada, Dr. Cunha. Faça favor de se sentar. 有請姚京明教授致辭。 Convidamos o Dr. Yao Jingming para fazer uso de palavras. <音><音><音><音><音><音><音> 我先讲中文，然后用中文，然后用葡文简单概括一下。 Falo primeiro em chinês e depois faço o breve resumo em português. 首先非常衷心的祝贺马莹莹小姐，在这里举办她的新书啊，还有CD的首发仪式。
我跟马英认识应该也是以文会友吧，我们是通过诗歌认识的，大概3年前吧，我写了就是一组关于澳门就是风景名胜的散文诗，然后马英看到非常喜欢，也选了几首去谱曲，我觉得这是马英英非常可贵的一点。希望你继续在澳门的大街小巷行走，然后找到更多的灵感，创造出更多的作品。我想那个今天马英英当然非常高兴了，还有一位跟他同样高兴或者比他还要高兴呢，我想应该是贾维士。按照其实有一个传说，就是贾维士在16世纪就来到了澳门，如果这个传说属实，他应该是澳门最早的居民之一了。今天他依旧和我们在一起，他的那个铜像就在白鸽巢，葡文很奇怪，葡文叫贾维士公园，天天看着我们，特别是看着我们中国人，早晨打太极拳，黄昏的时候遛鸟，或者我们在那里在他的面前拉家常，但是他听不懂我们在说什么，我们也很少跟他
不过今天她应该非常高兴，因为她听到了一位中国姑娘，就是用美妙的歌声来吟唱她的诗歌。根据传说，她曾经跟一位中国少女叫迪娜美，迪娜美其实这个名字中文挺奇怪的，跟她相识，然后相恋，当然我更相信这是一个美好的传说，因为在遥远的16世纪，是想一位中国女孩，是吧，跟一位鬼佬，跟一位外国人，是吧，帕托恋爱，而且远走他乡，这几乎是难以想象的事情。如果真有的话，这也是 大逆不道的一件事情，除非这个女孩是杜十娘那样的人物。不过我觉得贾蜜是不是认识那个叫迪娜梅的女孩，真的是不知道。但是就是普文，有很多这样的传说，而且他们相信这个传说是真实的，虽然我还是挺有保留的。但是他今天应该听到了，他认识了马莹莹小姐，而且也听到了她演唱的歌声。我想他会开心的走下铜像，向我们走来。好，谢谢。 Para começar, gostaria de dar parabéns a Scarlett Ma por estar a lançar
o seu novo livro e CD com 9 canções lindíssimas. Ela é uma rapariga talentosa, sensível e que sabe descobrir e encontrar fontes de inspiração nessa cidade pequenina. Olhe, para este livro e CD, ela é pintora, autora e cantora, desempenhando 3 papéis. Acho que isto é fantástico. Também é difícil. Ela deve ficar muito, muito contente com esta iniciativa. Mas acho que Camões deve ficar mais contente do que ela. Conforme o mito ou a lenda, Camões pode ser considerado um dos cidadãos mais antigos de Macau. Até hoje, ele continua a viver conosco, ficando no jardim de Camões. Em chinês, esse jardim tem outro nome, Ninho de Pombos. Todos os dias, ele fica lá a ver, olhar nascer do sol, o pôr do sol, a ver que os chineses praticam tai chi de manhã, ou passearem os seus passarinhos com gaiolas lindíssimas ao fim da tarde, ou que eles conversam. Mas, infelizmente, ele não compreende a nossa língua. E nós, chineses, também não compreendemos muito bem a língua dele, ou diga, a língua de Camões. Mas hoje ele conseguiu ouvir uma rapariga a cantar os seus poemas tão românticos, tão líricos, em chinês. Acho que é uma surpresa para ele. Conforme aquela lenda, claro, lindíssima, muito bonita, Camões namorou com uma rapariga chinesa que se chamava Dinamene. Claro, como esta lenda é tão linda, acreditamos nela, em vez de duvidar. Mas, conforme o acadêmico da história de Macau, o Rui Loureiro, naquele tempo tão antigo, era muito perigoso uma rapariga tradicional chinesa namorar com um estrangeiro. Aliás, não é? Sair de Macau rumo a outro sítio, a outra terra estranha. Mas acreditamos, porque esta lenda é romântica, é poética, faz parte da nossa imaginação. Ok, para começar, quero dizer que Camões ficou tão contente que deve sair da sua estátua e vem a juntar-se conosco. Obrigado. Muito obrigado, Dr. Yao Jingming. 《致簡梅士》呢部作品歷時6年，精心投入。佢係來自一位熱愛畫畫嘅音樂人嘅創作。而家我要隆重介紹我哋澳門本土新鋭藝術家
《致梅氏》的作者马莹莹女士为我们致辞。Convidamos agora a querida autora do livro Scarlett Ma para dar as suas palavras. 大家下午好，好感恩你哋嘅到来啦，嚟睇我呢个《致梅氏》嘅发布会同音乐会。Bem-vindo a todos. Agradeço que você possa aparecer com o nosso lançamento do livro e do CD. 咁我要介紹翻啦。咁作呢個曲嘅原因咧，係因為我喺2010年我就嚟到澳門求學啦。當時遇到咗我嘅鋼琴音師蔡松力先生。佢今日喺香港過唔到嚟。咁好，啱開始咧，我見到佢就俾佢好似肖邦嘅氣質咁吸引咗。咁佢當然係一位鋼琴詩人啦。佢除咗教我彈鋼琴啦，佢都好鼓勵我作曲或者係演唱。喺6年前嘅時候，佢仲鼓勵我創作有一個由澳門特色嘅中葡文化結合嘅作品。佢經常都會用好多好似畫畫嘅比喻嚟描述啲音樂嘅，問我：你彈到呢度，你覺得係乜嘢顏色啊？你覺得呢段旋律？似乜嘢樂器咁樣嘅問題，所以一開始我一頭霧水，但係佢俾咗好多啟發我啊。咁藝術歌曲係我最熟悉嘅音樂形式，所以呢次嘅創作啦，我就選擇咗藝術歌曲嘅形式嚟表達啦。咁我都要多謝蔡先生嘅鋼琴音樂協會同鋼琴協會對我嘅支持啦。Em 2010, comecei a estudar no Departamento de Música do Instituto Politécnico de Macau, nomeadamente IBM. Um dia encontrei o professor Cai Chongli, que viria a ser o meu professor de piano, cujo temperamento artístico me fazia lembrar o pianista Chopin, o que me deixou extremamente impressionada. Além de ensinar-me o piano, ele também me encorajou a compor música e aprender a cantar. Há 6 anos, encorajou-me para criar uma obra em que se associasse particulares de Macau e que tivesse como base a cultura luso-chinesa. No que diz respeito à aprendizagem de música, o professor sempre interpretava a música de uma forma metafórica associada à pintura. Por isso, escolhi para criar uma obra em canção artística, que é uma apresentação dos arranjos musicais para piano, juntamente com o cantor a solo, uma vez que este também é o formato que domino melhor. Por isso mesmo, gostaria de agradecer mais uma vez ao meu professor Cai Chongli, bem como à Macau Piano Association e à Hong Kong Pianist Society pelo vosso grande apoio. 咁與假梅氏嘅緣分咧，係因為好好彩，有2014年嘅時候咧，我去到咗葡萄牙演出喎。當時我仲參觀咗假梅氏嘅墓，當時我見到佢，好似就隱約見到、感受到呢幾百年前係一個遠航大海嘅勇氣啦。咁後來得知佢嚟過澳門，仲有過一段愛情故事啦。咁我都好感謝姚峰老師噶，佢做咗好多關於假梅氏嘅研究。咁我認識假梅氏都係通過佢嘅中文研究嚟認識佢嘅。呢次嘅音樂繪本中咧，他們航行在浩瀚的大海，無眼臉和我的相思三首曲係選自姚峰先生對假梅氏翻譯詩嘅一啲選段。咁都多謝佢嘅翻譯啦。Foi em 2014 em que me surgiu uma oportunidade para atuar em Portugal. Durante a viagem, tive a sorte de poder visitar o túmulo de Camões no Mosteiro dos Anônimos em Lisboa. Naquele momento, parecia ser capaz de sentir a coragem com que enfrentou as suas navegações. Posteriormente, eu ouvi dizer que Camões tinha conhecido Macau e que, durante a sua estadia, se tinha apaixonado por uma rapariga chinesa chamada Dinamene. Aqui, gostaria de agradecer também ao professor Yao Feng pelos trabalhos e suas traduções que me permitiram ter conhecimento dessa grande figura. Algumas traduções que aparecem na minha obra, como a do Já no Largo Oceano Navegaram, Cara sem olhos e minha saudade são obra do professor Yao Feng. 咁呢次选嘅词啦，
講返簡梅士呢，喺葡國嘅地位呢，就好似李白道普喺中國、但丁喺意大利、哥德喺德國、普希金喺俄羅斯咁。咁葡國雲係佢最偉大嘅作品，但係佢個篇幅之宏偉呢，都讓我有啲消化唔嚟。後來呢，我發現咗佢有一個十四行詩啊，個文字十分之優美，包括愛情是看不見的火焰，剛才大家聽嘅。 都係選自呢個十四行詩，呢啲係喺學校邊必學嘅詩歌，我就嘗試用嚟創作啦。咁我都嘗試用模仿十四行詩嘅寫法，寫咗第一首《自假梅史》，一陣我哋都會聽到小朋友嘅朗誦㗎。為咗對答呢，我都仲寫咗一首我心靈中的苦惱。都好感謝澳門作家協會啦嘅。 A posição de Camões em Portugal é como a Dante Alighieri na Itália. Os Lusíadas são a sua obra mais magnífica e sinto a grande graciosidade dos seus sonetos. Por isso, tentei a criar algo com base no poema Amor é Fogo que Arde Sem Se Ver. O meu primeiro poema para Camões foi criado com base no soneto O Que Tentei Imitar. A partir do ponto de vista da personagem feminina principal no seu poema, gostaria ainda de agradecer ao presidente da direção da Associação de Escritores de Macau pelo seu contínuo encorajamento da minha escrita ao longo dos anos e por me dar o prazer de poder receber a compensação. 都係根據啲韻律啊、詩嘅韻律同氣氛啦嚟決定個音樂嘅調啊、節奏或者主題點樣展開啊。咁好有幸通過創作呢個作品咧，我都學識咗 Cubase 咁樣嘅音樂製作軟件喎。等我從一個普通嘅作曲人變成咗一個音樂人咁樣啦。咁等我入去一個上帝視角去俯視每一個音符，行到邊度要點樣走，每個樂器擺喺乜嘢位置，音色要係點樣。真係一個。 好孤獨，但係又好興奮嘅過程。好感謝我嘅先生同小朋友啦。咁佢哋成日都做我第一個聽眾，俾我好多鼓勵咁啦。O dom, o ritmo e o tema foram todos determinados pela cadência e pela atmosfera dos poemas de Camões. Infelizmente, aprendi a utilizar o software de produção de música Cubase durante o processo de criação desta obra. Embora tivesse de ficar sentada ao computador sozinha, permitiu-me avaliar a direção da harmonia, a posição dos instrumentos e identificar problemas com o equilíbrio dos tons de música. Foi uma experiência solitária, mas excitante. Gostava também de agradecer ao meu marido e filho por terem sido o primeiro público a quem apresentei este trabalho e também pelo seu grande apoio. 我講翻唱歌啦，咁其實我從中學二年級咧就開始學習唱歌噶啦。啱開始都唔覺得自己唱得好聽嘅，成日都俾鄰居投訴嘅。咁好好彩啦，後來我遇到呢位韓國女高音李秀景啦，佢係喺柴可夫斯基音樂學院博士畢業嘅，佢成日都會放大我嘅優點話：Ying Ying, your voice like an angel。咁佢又教識我要自信同埋係揾到一啲合適嘅聲音位置啦。 咁後來咧，又十分有幸跟到阿 Brian 一位美國嘅男中音學習唱歌啦。咁佢係每年都有就係世界大歌劇院度演出嘅。佢次次上課咧都會同我開個玩笑，等我放鬆落嚟，所以佢等我好中意唱歌咯。咁喺我大學畢業嘅時候，佢都同我講，佢係我係咁多人之中唱得最好啊。咁真係俾咗我好多嘅鼓勵咯。等我之後嘅路仲一直堅持住唱歌。 Desde o sétimo ano, comecei a aprender a música vocal. No início, nem eu achava que cantava bem. Posteriormente, tive a sorte de poder aprender com a doutorada norte-coreana do Conservatório de Moscou.
a soprano, doutora Li Jingxiu, que sempre realçava os meus pontos fortes, dizendo coisas como Ying Ying, your voice like an angel. O seu encorajamento deu-me confiança e permitiu-me descobrir o lugar que mais se adequava a mim. Mais tarde, a professora dimitiu-se e foi extremamente sortuda por poder aprender música com o barítono Pring, que tinha já atuado várias vezes na Metropolitan Opera. E, embora soubesse que ainda tinha muito de aprender e que melhorar, quando concluí os meus estudos, disse-me que era a pessoa que melhor cantava na escola inteira. Bom, vamos falar um pouco sobre a produção. 咁佢喺音樂製作上，譬如啲舞大製作啊，佢俾咗我個作品好多錦上添花，做咗好多嘢啦。你可能唔知佢係邊個，但可能你會聽過佢好多歌啦，好似陳奕迅啲《Lonely Christmas》啊，鄭中基啲《無賴》啊，《電燈膽》啊，《鄧麗欣》嗰啲。呢啲都係伴隨我長大嘅歌曲咯。咁佢都係一個陪人嘅校友嚟嘅。咁都多謝佢咯喺呢度。 Gostaria de agradecer ao famoso produtor musical local, Joe Lay, pela sua ajuda. O seu trabalho de pós-tradução realmente é como uma cerveja em cima de um bolo. Algumas das suas obras, bastante populares em Macau, acompanharam-me durante muitos anos. Portanto, foi uma grande honra para mim ter podido colaborar com ele. 而家講翻畫畫啦，咁我好感謝理工學院嘅館長今日能夠出席啦。咁我嘅母校理工學院咧有一個臨近藏書館啊，嗰度真係我個桃花源嚟嘅。等我從以前嘅陶陶畫畫變成有一個地方專門去吸收各種繪畫風格嘅養分。求學4年之中咧，我每日練完琴之後咧就會跑去嗰度畫畫噶啦。 咁啱開始咧，我選擇咗支近自己文化嘅國畫，我最中意臨摹一啲雲秀平嘅畫。咁後來又好中意啲印象派畫同青綠山水。咁喺2018年嘅時候咧，我都畫咗大地之歌主題嘅作品喺呢度展出啦。當時我都好感謝阿馬士華醫生嘅邀請啦。咁而家咧，我又揾到咗一種新嘅技法喎，就係用 Procreate 嚟畫畫啦。 咁佢有電從一個毛筆到一個電子筆嗰個感覺係好唔一樣嘅，喺邏輯上都會有好多圖層或者筆刷嗰啲豐富性啦。咁佢都係幫我打開咗一扇大門咯，所以先有機會把呢個繪本真係完成出嚟嘅。 Gostaria de agradecer à diretora da Biblioteca do Instituto Politécnico de Macau, Chen Huihong, pela sua presença. A Biblioteca Trinquim do IBM é o meu oásis. Foi lá que aprendi diferentes estudos de pintura. Durante os 4 anos que passei no IBM, quando terminava as aulas de piano, ia à Biblioteca de Lingjin para pintar. Nesse período, as pinturas de Yun Shouping eram as minhas favoritas. As pinturas impressionadas também me encantavam. Mais tarde, apaixonou-me pelas pinturas de Shanshui. Em 2018, criei a minha pintura de Shanshui baseada na música da Lei Voldeet. Gostaria de agradecer ao médico Ma Shihua pelo seu convite, que oferece uma oportunidade de expor as minhas pinturas na Fundação Rui Cunha. 咁我呢個書嘅封面咧，選擇咗以粉紅色為基調啦。咁首先係因為自賈梅士係一個從女性角度去出發，同展開同詩人嘅一個愛情對話啦。咁都表達咗對詩人氣勢雄雲、激情滿溢嘅大無畏嘅航海精神嘅致敬嘅。 Escolhi o seu cor-de-rosa como a capa do livro porque para Camões é um diálogo romântico com o poeta e também porque gostaria de homenagear o espírito da navegação do poeta. 咁我講下個音樂錄影帶啦，咁要多謝阿王傑導演嘅團隊幫忙啦，咁都等我首次有一個自導自演嘅機會，把呢個歌呈現大家一個澳門，簡回寫澳門嘅足跡，咁樣。
Gostaria de agradecer ao realizador Wang Jie, cuja equipa produziu videoclipe e vídeo promocional para o meu livro. O tema do videoclipe é os traços de Camões em Macau. E pela primeira vez eu atuei no videoclipe. Planeamos também produzir filme com tema de poemas de Camões. Espero que possa contar com o apoio dos senhores convidados. Olá, eu gostaria de agradecer à Fundação Rui Cunha, ao Dr. Rui Cunha, ao Dr. John pelo seu grande apoio. Muito obrigada. 記得先打字。聽完馬盈盈小姐的致辭啦，相信大家都對呢部作品呢非常之好奇啦。咁今日呢，依家就會進行我哋嘅音樂環節啦。咁今日馬盈盈小姐呢，都為我哋現場演繹我哋繪本入邊嘅6首作品啦，同埋邀請到二龍喉中葡小學嘅兩位同學仔啦，容照睿、Audrey同埋徐文熙Savio為我哋帶嚟中葡文詩歌朗誦嘅《致感梅氏我温柔的靈魂》同埋《愛情是看不見的火焰》，請大家細心欣賞。 A seguir, vamos apreciar pequeno concerto. Preparamos 6 músicas do livro e também temos hoje 2 alunos da Escola Primária Lusa Chinesa da Flora para declamar as poesias para Camões, alma minha gentil que te partiste e amor é o fogo que arde sem se ver. Aplausos, por favor. Thank you.
就去祈求说短你的生命之神，尽早的将我带去见你，如同那样早从这里带你而去。 Thank you.
请教授。 为大家带来另外三首歌的演唱啦。第一首系《天上地下风沙沙》。 叫做《最後的家鄉》，係由我嘅老師蔡松力先生寫嘅，由我嚟編曲完成嘅。呢首係一個薩拉邦班德風格嘅歌曲。 深深大海是他最后的家乡。
最後一首歌曲，請我們兩位小朋友把愛情是看不見的火焰，簡媒是最著名的一首詩歌朗誦給大家聽啦。
叶，爱情是不觉疼痛的创伤，爱情是不开心的快乐，是令人疯狂的无痛之痛，是除了深爱别无所求，是走在人群中的孤独，是对爱乐的永不满足，是在失去却以为获得，是被意志所束缚之态，战胜者对战败者的臣服，是对爱人舍命的忠诚。爱情本身既如此矛盾，却如何能在凡夫的心中产生魔力，赞美他的恩泽。演出啊！再次掌声，多谢二龙喉中葡小学的同学，同埋马莹莹小姐的美妙歌声。Gostaria de agradecer mais uma vez aos espetáculos apresentados pela querida autora Scarlett Ma e pelos alunos da Escola Luso-Chinesa da Flora. Sim, tá bom.今日嘅發佈會啦，有充滿感情嘅中葡雙語詩歌朗誦啦，婉轉動人嘅歌曲啦，唔單止體現咗澳門嘅多元文化，更加係中葡友誼嘅昇華。喺發佈會結束之前啦，我想再一次感謝中央人民政府駐澳門特別行政區宣傳文化部、社會文化司、澳門教育暨青年局、亞洲及大洋洲區葡僑委員會、澳門理工圖書館、澳門培正中學嘅代表同埋各位嘉賓撥勇出席本次嘅活動。今日嘅發佈會接近尾聲，有請各位嘉賓移步到基金會嘅大門啦。我哋請各位接受贈書同埋 CD 同埋換一張大合照嘅。O lançamento de hoje chegou ao fim. Queria agradecer mais uma vez em nome da nossa equipa pela presença de todos os convidados. Agora convidamos todos os convidados que se dirijam ao palco.
ao portão para tirar uma fotografia em grupo e receber os livros e CD. Obrigada.